Oui, mademoiselle. Et choisissez 9 cartes de la main gauche. Je sais. 3 pour le passé, 3 pour le présent, 3 pour l'avenir. Vous connaissez les temps? Eu sou uma pessoa que tem muita dificuldade em escolher coisas favoritas. Psiquinistas dirão que é porque eu sou de gêmeos. Mas toda vez que me perguntam qual que é meu filme favorito, minha música favorita, meu anime favorito, eu consigo sempre pensar em pelo menos uns 15 animes, 15 filmes, 15 músicas. Mas se eu tivesse que escolher um filme só pra ser o meu filme favorito de todos, eu acho que seria Cleo da San Cassette, da Agnes Varda. Cleo da San Cassette é um filme de 1962 sobre o período de 90 minutos da vida de uma jovem cantora que nós conhecemos primeiro como Cleo Victoire, que está aguardando o resultado de uma biópsia abdominal para descobrir se ela tem um câncer maligno ou não. O filme começa com Cleo visitando uma cartomante para tentar descobrir se ela tem boas perspectivas para o futuro, e embora a cartomante veja mal presságios que ela não fala, que está vendo, ela diz que Cleo passará por uma mudança muito significativa. Depois disso, nós acompanhamos Cleo e sua assistente Angele em um café, depois em uma loja de chapéus, depois ela pega um táxi para ir para o apartamento. No apartamento, ela é visitada pelo seu noivo e depois por seus compositores, que vão lhe oferecer músicas novas para ela cantar. Isso nos primeiros minutos do filme. E nos primeiros minutos do filme, a impressão que fica da Cleo é que ela é algum tipo de estereótipo ambulante de coquete. Ela é mimada, ela é fútil, ela é consumista, ela fica fazendo birra para conseguir tudo que ela quer a todo momento. E por causa disso, ninguém leva o medo dela de ter câncer a sério, porque eles consideram isso como sendo parte desse tipo dramático que ela gosta de fazer para os outros. Ela é conhecida como uma menina mimada e dramática. E por causa de não levarem a sério ela como pessoa, também não a levam a sério como artista. Uma coisa que fica evidente nessa sequência em que os músicos estão vindo visitá-la para apresentar novas ideias. Mas é exatamente nessa sequência em que nós temos um uso genial de música diegética que você tem uma quebra no filme. E a história que nós estávamos acompanhando, que parecia uma coisa tão banal, muda completamente e o filme se transforma junto com a protagonista. Toutes portes ouvertes en plein courant d'air. Cansada de ser menosprezada pelos responsáveis por sua carreira e seu bem-estar, a Cleo literalmente se despe das suas afetações femininas e vai embora passar um tempo consigo mesma. E a câmera, que até aquele momento direcionava o olhar opressivo de todas as outras pessoas em direção a Cleo, agora acompanha o olhar dela sobre o mundo que aparentemente ela está descobrindo pela primeira vez. Na literatura, nós chamamos o arquétipo do personagem que caminha de flâneur. O flâneur foi definido pela primeira vez por Charles Baudelaire no ensaio Pintor da Vida Moderna, em 1863, e ele seria meio que a marca da sociedade pós-Revolução Industrial. Uma figura através do qual nós podemos conhecer o meio urbano que está em constante mudança depois da Revolução Industrial. Posteriormente, Walter Benjamin diria que o flâneur foi assassinado pelo capitalismo de consumo, porque já não pegava mais bem você ser um dandy ocioso que não trabalhava, que só vivia para caminhar e ficar em cafés e ficar olhando as pessoas. O que nos interessa aqui nesse ensaio é que o flâneur, como Baudelaire o definiu, como o Benjamin o resgata depois, ele é necessariamente um homem. Isso porque
Depois da vitória da burguesia na Revolução Industrial, a gente tem uma definição muito forte do que é espaço público e do que é espaço privado, que era uma coisa que, por exemplo, na Idade Média não existia. E para as mulheres fica relegado o espaço privado, o espaço doméstico. Em outras palavras, mulheres de respeito não tinham razão para ficar andando na rua. Mulheres que andavam na rua estavam na rua porque provavelmente eram prostitutas. Mulheres decentes tinham que ficar em casa criando os filhos de seus maridos. Esses sim, homens que poderiam usufruir do espaço público que foi feito para os homens. A maioria dos textos sobre Cleo das 5 às 7 coloca a Cleo na posição de Flanelle, isso é, o arquétipo do personagem que anda na rua. Isso já serve como uma quebra do papel doméstico dela enquanto mulher. Porque, embora a Cleo seja uma figura pública, já que ela é uma cantora, ela não se apresenta ao público como uma pessoa, e sim como um ideal, no caso, um ideal de feminilidade de juventude. Ela é consciente disso. Ela sabe que, por exemplo, para a Angélie, que é assistente barra babá dela, ela é uma princesinha, que para o seu noivo Joseph ela é uma pérola a ser mostrada, e para o seu compositor Bob, ela é uma boneca cantora. Se o que a cartomante falou no início do filme for correto, então a carreira musical da Cleo ainda não lhe rende dinheiro suficiente para que ela possa viver da sua música. E quem sustenta ela seria esse seu noivo médico que aparece em uma cena só. Tendo isso em mente, é provável que o acordo implícito seja que em algum momento ela vai se aposentar da sua carreira musical e ela vai assumir o seu papel de esposa burguesa deste homem. O momento em que a Cleo se cansa disso e resolve procurar mais coisas da vida, a gente tem literalmente uma marcação visual dela arrancando os apliques de cabelo e vestindo uma roupa mais discreta. Ou seja, dela tirando a fantasia de mulher perfeita e se deixando ser um pouquinho mais verdadeira e genuína. E uma coisa que fica evidente nesse período de 90 minutos da vida de Cleo Victoire é que, por mais que ela tenha noção de que o que ela está fazendo é representar, é performar um ideal de feminilidade, ela não sabe quem que ela é para além disso. Ela não sabe quem que ela é. Ela não sabe qual que é a personalidade dela, quem que ela é de verdade. Nós sabemos que ela tem medo de morrer, mas principalmente o que ela tem mais medo é da morte em vida. Isso é, o dia em que ela vai deixar de ser jovem e bonita, e o que que isso quer dizer dentro da classe social dela. Minute, beau papillon. Être laide, c'est ça la mort. Tant que je suis belle, je suis vivante et 10 fois plus que les autres. Que para a carreira de cantora, quer dizer que ela não vai mais conseguir gravar porque ela não vai mais ser relevante. E para o âmbito doméstico, quer dizer que o marido vai arranjar uma amante mais nova. Ao longo dessa jornada, no final da tarde da Cleo, ela vai conhecendo vários tipos de pessoas. E em um dado momento ela se encontra com uma amiga dela chamada Dorothy. E a Dorothy é interessante porque ela é modelo vivo num ateliê de escultura. Ou seja, teoricamente, o trabalho dela é literalmente se tornar um objeto para o olhar das outras pessoas. Só que na prática, ela tem uma consciência, uma autoconsciência que é muito maior do que a Cleo tem. Porque quando a Cleo fala que ela não conseguiria fazer isso porque ela tem medo de ficarem reparando nos defeitos dela, a Dorothy fala que isso não incomoda ela, porque ela sabe que não estão olhando para ela, que o que estão procurando nela é uma forma e uma ideia. Quand ils me regardent, je sais bien qu'ils cherchent autre chose que moi. Forme, idée, je ne sais pas. Alors c'est comme si je m'absentais, comme si je dormais. O olhar é um aspecto muito importante em Cleo das 5 às 7. No começo do filme, enquanto a Cleo ela ainda é um objeto na mão das outras pessoas, a câmera persegue ela com o olhar das outras pessoas. Ela é constantemente observada por tudo e por todos.
De certo modo, ela, enquanto mulher jovem, ela só existe enquanto ela puder ser olhada. Assim como a sua amiga Dorothy sabe que o que procuram nela é uma ideia ou uma forma, a Cleo, vestida de rosa e com aquele monte de apliques no cabelo, também se apresenta como uma ideia e uma forma, nesse caso de feminilidade. Uma mulher jovem, desejável, mas que é inofensiva no final. Quando ela literalmente tira esses signos dela, ela já não sabe mais quem ela é. Então, como ela não vai mais ser observada, ela acaba assumindo o papel que era reservado para as outras pessoas e não para ela, isso é, o do observador. A partir do momento que a Cleo passa a ser a observadora, ela vai se livrando dessa identidade fora da boneca coquete cantora que ela tinha até então. E se até aquele momento todo mundo estava observando a Cleo, a partir daquele momento ninguém mais olha para ela. E pelo menos na minha interpretação é um jeito dela perceber que, na verdade, ninguém de fato está olhando e se importando com ela. Que a obsessão com a ideia de ser observada era muito mais uma coisa do próprio ego dela do que algo que realmente estava acontecendo na realidade. E se ela já não tem mais esse olhar opressor das outras pessoas sobre ela, ela pode fazer o que ela quiser no espaço público, e ela pode existir que nem um sujeito. Tanto que a Varda, ela também é uma cineasta da cidade, então é um filme que é tanto sobre Paris quanto sobre a Cleo, e a forma como ela vai desvendando Paris enquanto ela se desvenda. E a Cleo, que tem tanto medo da morte, à medida que ela vai desvendando Paris, agora está sendo constantemente confrontada com imagens de morte e de doença que antes dá a entender que ela ignorava, porque ela não se atentava ao mundo ao redor dela. Mas isso não é necessariamente uma coisa ruim, porque na parte final do filme ela vai passear no Parque Montsouris e lá ela conhece um homem chamado Antoine. Antoine é um soldado que está aproveitando o último dia da licença dele antes de ter que voltar para Argélia. Em outras palavras, ele é uma pessoa que possivelmente também vai morrer, assim como a Cleo. Mas, diferente da Cleo, que foge do assunto da morte, o Antoine tem uma consciência muito forte da própria mortalidade. Por isso ele resolve que ele quer aproveitar cada instante o máximo possível. Até porque ele mesmo considera que ir morrer em um conflito colonial é um jeito inútil de morrer. E é nessa conversa, que é sobre tudo e sobre nada ao mesmo tempo, que ela tem com o Antoine, que nós descobrimos que a Cleo não se chama Cleopatra Victoire, que na verdade o nome dela é Florence. Flora, que ele fala pra ela, né, que é a deusa romana da primavera, que traz a vida e a vegetação. E que não é bem assim, que depois ele vai lembrar que na verdade é outra deusa, mas que a Flora tem a ver com a vida e com o renascimento. E que, de novo, volta nessa ideia das construções de ideais, de ideias e de formas. Cleópatra é um monumento, ela é um ideal de beleza, mas principalmente ela é um arquétipo feminino que representa o ideal de mulher de acordo com a época. Já a Flora, ela é a vida, ela é a mudança, ela é o renascimento, ela é uma força que não pode ser detida. E depois, eventualmente, quando ela fala pro Antoine que toda essa angústia que ela sente é porque ela tá esperando o resultado da biópsia, ele sugere que talvez a melhor coisa a fazer fosse ir para o hospital e já sanar essa dúvida de uma vez, e ele se oferece para acompanhá-la. E depois de alguns desencontros, porque o médico tava de saída, mesmo ele tendo marcado horário com ela, a revelação é até meio anticlimática. Tudo que o médico diz é que eles podem começar o tratamento o mais rápido possível e que vai ser uma coisa simples. E ele vai embora. Mas tá tudo bem no final, porque a Cleo agora ela se sente tranquila. Ela já não tem mais aquele medo de morrer que ela tinha 90 minutos atrás. E de certo modo, eu acho que o que fica é que tá tudo bem porque a Cleo já morreu. Depois do dia de hoje, a Florence não precisa mais da Cleo para poder existir.
semble que je n'ai plus peur. Et il me semble que je suis heureuse. É o meu filme favorito, mas é um filme bem sutil. E se você não gosta de filmes em preto e branco, se você não aguenta diálogos longos e parados, ou se você achou que Divertidamente 2 é a melhor representação possível de emoções humanas, eu acho que você provavelmente não vai ver muita graça. Mas, pra mim, ele é um filme muito lindo e que dialoga muito comigo. E eu acho que a beleza dele tá exatamente nessa sutileza, nessa introspecção, na Cleo sofrer uma metamorfose tão profunda, de um jeito tão silencioso. É um filme que ele fica com você, que te faz pensar. E eu me pergunto se é um filme que faz sentido pra quem não é mulher, porque eu acho que ele é exatamente sobre a sensação de ser jovem adulta, sabe? Essa transição da adolescência para a vida adulta, de você deixar de ser uma boneca para se tornar um indivíduo. E essa é a tangente pro nosso segundo assunto. No momento da ruptura em Cleo da Sanca 7, quando a protagonista se cansa de ser menosprezada e vai embora, ela acusa o compositor Bob de vê-la somente como uma boneca de som. Une poupée de son. Que temps dure-t-elle? Caprice. Caprice, caprice. Vous n'avez que ce mot-là à la bouche. Mais c'est vous qui faites de moi une capricieuse. Tantôt je suis une idiote, une incapable, une poupée de son. 3 anos depois, em 1965, Francis Gall ganharia o Eurovision com a canção Poupée de Cire, Poupée de Son. De son. Mon cœur est gravé dans mes chansons, poupée de cire, poupée de son. Isabelle Genevieve Marianne Gall, mais conhecida como Franz Gall, foi uma cantora que, na primeira década da sua carreira, ficou conhecida pelo gênero yeyê. O yeyê era um subestilo de música pop que foi feito basicamente para surfar na onda de sucesso dos Beatles. Dos primeiros álbuns dos Beatles, não dos álbuns depois da maconha. Nos anos 60, você tinha então esse monte de artistas que normalmente eram muito jovens e que faziam músicas com instrumentais muito grudentos e letras muito simples sobre o amor adolescente. E a maioria deles foi criado sob medida para render dinheiro para as gravadoras. O conceito de adolescente era um conceito muito novo. E nos anos 50, já a indústria fonográfica dos Estados Unidos ganhou muito dinheiro embranquecendo o rock and roll para os adolescentes. E agora a indústria fonográfica da Europa queria fazer mais ou menos a mesma coisa, porque eles perceberam que isso era um mercado consumidor muito forte. A Franz Gall, diferente de muitas modelos que foram enfiadas na carreira de cantora yeyê, ela já vinha de uma família de artistas. O pai dela era o compositor Robert Gall e o avô materno foi cofundador do coral infantil Le Petit Chanteuse de la Croix des Bois. Sua mãe e seus irmãos também eram músicos, então foi meio que natural que ela fosse trabalhar com música também. E aí, o pai dela, que não era bobo nem nada, percebendo como que o mercado estava se comportando, apresentou ela para as pessoas certas e ela ganhou um contrato com a gravadora, já que os empresários perceberam que existia um potencial muito grande do público jovem gostar da também muito jovem Franz Gall. O primeiro single da Franz Gall, Sacré Charmagne, foi composto pelo seu próprio pai, o Robert Gall. Mas, por causa das conexões da indústria, ela acabou logo sendo apresentada para o músico, compositor e fumante compulsivo Serge Gainsbourg. Gainsbourg, que na época tinha os seus 30 e tantos anos, ele já estava um tempo tentando entrar na indústria musical também. Só que acontecia uma coisa que
o que ele compunha para as outras pessoas fazia muito sucesso, mas os discos em que ele cantava e colocava a própria cara eram fracassos comerciais. E quando o Ye Ye surgiu, o Serge pensou que era hora de desistir de vez de ser um músico e se apresentar. Porque o Ye Ye era um estilo musical que requisitava necessariamente rostos jovens e bonitos. Nesse processo, então, o Serge Gainsbourg conhece a France Gall. E ele escreve para ela o seu segundo single, N'écoutez pas les idoles, e que ficou no topo das paradas francesas por 3 semanas. E a partir disso, os dois criaram uma parceria meio inusitada e ele foi escrevendo hit atrás de hit para a France Gall. Num primeiro momento isso funcionou porque a France achava que o Serge entendia a sua essência de adolescente e que era por isso que as músicas faziam tanto sucesso. Em 1965, o Serge e a France participam do Eurovision representando Luxemburgo com a canção Poupée de Cire, Poupée de Son. Não a França, porque eles ofereceram a música para a França e por mais que o Ye Ye estivesse fazendo sucesso, eles ainda não queriam que uma canção Ye Ye representasse eles no Eurovision. Então eles acabaram se apresentando por Luxemburgo. Canta France Gall. Et France Gall. Traduzindo livremente como boneca de cera, boneca de som, não é uma canção Ye Ye. Ela tem muito mais influência de jazz, que era o estilo principal do Serge Gainsbourg, e o instrumental ele era tão complexo que em um determinado ensaio, os músicos do Eurovision vaiaram os dois porque eles não conseguiam acompanhar o ritmo proposto. A France Gall na época tinha só 18 anos e ela não era a melhor cantora da França, nem de Luxemburgo, nem de longe do Eurovision. Tanto que a sua apresentação ela é visivelmente insegura e erra várias notas. Mas o que conquistou o júri e o público era a metalinguagem da música. Porque Poupée de Cire é uma música sobre como cantoras adolescentes são bonecas nas mãos dos compositores e gravadoras. Bonecas que cantam sobre o amor para um público imaturo que nunca viveu amor, sendo que elas mesmas nunca viveram essas experiências, porque elas mesmas são muito jovens e imaturas. Muito embora, né, a canção termine com a France Gall cantando triunfante que ela é mais do que uma boneca de cera, uma boneca de som e que um dia ela vai sim viver um grande amor que nem os amores que ela canta. E para a surpresa de todo mundo, eles ganharam o Eurovision. E Poupée de Cire foi um sucesso estrondoso na Europa inteira e fora da Europa também. E foi gravado em outras línguas. E isso trouxe para o Serge Gainsbourg muito do reconhecimento e respeito que ele estava há anos buscando enquanto músico. Mas não trouxe reconhecimento e respeito para a France Gall.
porque, afinal de contas, ela ainda era basicamente uma adolescente, uma jovenzinha. A boneca loirinha, cantora de Ye, a boneca de som do Serge Gainsbourg. Ainda assim, isso era uma coisa que não incomodava ela tanto assim. E eles continuaram trabalhando juntos por mais um ano, mais ou menos, produzindo hit atrás de hit. E ela gostava muito de colaborar com ele, até a música dos pirulitos. Pois bem, porque Franz Gall era vendida para o público jovem como uma amiga, alguém da mesma idade que entendia as experiências e as dores da adolescente. Mas ela também era vendida para o público mais velho, assim como as outras cantoras do Ye, como uma lolita, na falta de outro termo melhor. Só que ninguém jamais avisou isso pra ela. C'est une petite fille qui aime bien les sucettes, qu'elle achète au drugstore pour quelques pennies. Oui. Hein? Et c'est tout, non? D'accord. Hein? C'est pas tout. Então, em 66, o Serge compôs uma música chamada Les Sucettes, que, teoricamente, era sobre uma jovenzinha chamada Anne que gostava de pirulitos de anis. Exceto que estamos falando de Serge Gainsbourg, que adorava trocadilhos sujos, que anos depois gravou uma música de duplo sentido sobre incesto com a própria filha pré-adolescente. Então, não era uma música sobre pirulitos de verdade. E todo mundo sabia que não era uma música sobre pirulitos, exceto a própria Franz Gall, que vinha de um lar conservador de classe média. E isso criou então um monte de situações constrangedoras, até que finalmente explicaram pra ela o que a música realmente significava. E isso fez com que o mundinho protegido dela desmoronasse. Mas, il me l'a joué, j'ai trouvé tout de suite l'idée très très jolie. J'ai adoré la chanson. Il me l'a joué au piano comme ça, il me l'a fait chanter, très très bien. Je lui ai dit, Serge, j'adore cette chanson. Donc, moi je l'ai enregistré, j'ai fait tout ce qu'il fallait, et puis je pars au Japon, et là j'apprends qu'il y a tout un truc là-dessus, donc c'était horrible, oui, c'était horrible, c'était horrible. Ça a changé mon rapport aux garçons. Bah oui. Ça a changé mon rapport, mais c'est oui, mais c'est oui, non, ça m'a humiliée en fait. Et ensuite, quand je l'ai appris, j'ai eu la honte absolue. Je suis restée chez moi enfermée. Ça m'a vraiment rendue mal. J'étais très mal. J'étais trahie d'une certaine manière. Par les adultes autour de moi. E todo o respeito e admiração que a Franz sentia pelo Gainsbourg se despedaçaram no momento em que ela percebeu que ele não sentia o mesmo respeito e admiração por ela. Pelo contrário, o Serge tinha uma veia misógina bem proeminente e ele jamais respeitaria uma adolescente Nepple Baby cantorazinha de Ye. Ele gostava do dinheiro e ele se divertia com as performances, mas ele jamais viu ela como uma musicista, especialmente não uma musicista à altura dele. Ele jamais viu ela como uma igual, ou sequer como uma protegida, como, sabe, uma aprendiz. Ela era apenas uma cliente para quem ele compunha músicas que faziam sucesso. E, muito embora ela ainda tenha, depois disso, cantado uma ou outra música composta pelo Serge Gainsbourg, essa parceria já tinha vencido o prazo, por vários motivos. E não só porque a Franz Gall já não confiava mais nele, nem nos outros adultos ao redor dela, que aparentemente achavam que ela era uma otária. Mas também porque o próprio Ye Ye, como é natural na música pop, já tinha também passado do prazo de validade. Depois do maio de 68, os mesmos jovens que antes gostavam de ouvir as cantoras Ye Ye adolescentes que cantavam sobre as suas dores na adolescência já não tinham mais interesse em cantoras despolitizadas, cantando músicas americanizadas com letras genéricas sobre o amor. E nesse meio tempo, a própria Franz estava crescendo e envelhecendo, e ia chegar uma hora que já não faria mais sentido cantar sobre ser adolescente.
Então, depois de alguns fracassos comerciais, um hiato, Franz Gall conheceu Michel Berge. Michel Berge também era um ex-astro mirim, ele tinha a mesma idade que a Franz Gall, e aos poucos ele estava se tornando o rosto da música pop francesa, porque ele trazia influências de fora que iam do disco até o rock progressivo, só que sob o ponto de vista de uma pessoa jovem de verdade, e não sobre o que velhos das gravadoras achavam que os jovens queriam ouvir. E depois que eles se conheceram, eles se deram tão bem que o Michel produziu os 8 álbuns restantes da carreira da Franz Gall. E eles também se casaram e tiveram 2 filhos. Em que pese os críticos musicais fora da França acharem que a carreira musical da Franz Gall depois do Yeye não é tão boa, os álbuns produzidos pelo Michel Berge fizeram muito mais sucesso do que os álbuns com as letras do Gainsbourg. Babacar, de 1987, foi o álbum mais vendido da carreira dela e ganhou um disco de diamante. E eu acho isso especialmente interessante porque em 1987 ela tinha 40 anos. E eu me pergunto se os empresários nos anos 60 que contrataram ela pela primeira vez para ser uma cantora se eles tinham noção de que ela duraria tanto assim. Que o auge da carreira dela se daria numa idade em que mulheres já são consideradas velhas demais. Infelizmente, o Michel Berge faleceu em 1992, vítima de um infarto fulminante. E aí uma série de tragédias pessoais aconteceram com a Franz Gall. No ano seguinte, ela foi diagnosticada com câncer de mama. E a filha dela e do Michel tinha uma doença degenerativa congênita e eventualmente faleceu em 97. E tudo isso fez com que ela se aposentasse logo nos anos 90. Embora ela tenha feito algumas aparições públicas e midiáticas até a sua morte em 2018, incluindo um documentário em 2001. Eu pessoalmente acho que é de um profundo mau gosto dizer que a Franz Gall só foi boa na época do Yeye, porque é compactuar com a ideia da indústria e do próprio Serge de que ela era só um produto descartável. Sendo que, independente da sua opinião sobre o som do pop francês oitentista, ela certamente demonstrou que tinha ideias próprias. E mesmo essa parceria com o Serge Gainsbourg não foi algo imposto pela gravadora. Ela aceitou o primeiro single e ela quis continuar trabalhando com ele porque ela pensava que ele entendia o ponto de vista de uma jovem e conseguia compor muito bem. E o fato de que antes mesmo de fazer 30 anos, ela liquidou essa parceria porque ela percebeu que o Serge nunca a entendeu, que ele somente projetava nela um ideal de garotinha. Isso deveria demonstrar que ela era muito mais inteligente do que dava um crédito. Só que ainda assim, os críticos musicais agem como se ela tivesse se tornado só mais uma boneca cantora que passou da gravadora pro marido dela. O estigma da boneca de som foi uma coisa que parece que ela nunca conseguiu se livrar. Cette figure de poupée est toujours la même. Et ça pour ridicule. Je ne peux même pas lire ma propre peur. Depuis toujours, je pense que tout le monde me regarde et moi je ne regarde personne que moi. C'est lassant. Cléo da Sanka 7 é considerado um dos melhores filmes já feitos e certamente um dos filmes mais importantes já feitos por uma mulher. De uma forma muito sutil, a Agnès Varda usa as ruas de Paris e o olhar como instrumento para discutir o quão restritivos os papéis femininos são para as mulheres jovens. E como a coisa mais importante a se fazer como uma mulher jovem talvez seja esse esforço voluntário para se despir desses papéis e assumir o papel de observador ao invés de objeto a ser observado. Embora a Cléo Victoire seja apresentada como uma chanteuse mais tradicional, os anos 60 na França foram a década das cantoras yeye, vistas como bonecas de som descartáveis. Algumas, como a Françoise Hardy, ganharam um status cult que sobreviveu a mais de 68 e são respeitadas até hoje. Outras a gente nem se lembra os nomes direito, que ficaram lá atrás, junto com yeye nos anos 60. A Franz Gall fica mais ou menos no meio termo disso. Começou sua carreira é considerado primoroso, mas não por causa dela, e sim por causa das composições do gênio masculino Serge Gainsbourg. Mas, ainda que as músicas sejam realmente muito boas, a forma como os adultos
ao seu redor a trataram, incluindo e principalmente o próprio Serge, fez com que a Franci não conseguisse olhar para essa década do Yeye com boas lembranças. Tanto que, se você procurar a discografia dela nos serviços de streaming, você não vai encontrar esses álbuns. O que nós encontramos são os 8 álbuns restantes produzidos pelo Michel Berge. E é, no mínimo, lamentável que o restante da carreira dela, que inclusive fez mais sucesso do que a época do Yeye, seja vista como tão menor. Infelizmente, eu acho que a sombra de um homem como Serge Gainsbourg é grande demais para uma mulher conseguir escapar, ainda mais uma mulher que era tão jovem na época. Mas eu acho que, em respeito a Franci Gal, o mínimo que nós poderíamos fazer é falar da vida dela depois disso, depois do Gainsbourg. Especialmente porque Poupée de Cire, Poupée de Son pode ser visto, né, como uma das composições mais geniais do Serge Gainsbourg, mas para a Franci Gal sempre foi só uma música entre centenas de músicas que ela gravou. Je ne suis qu'une poupée de cire, qu'une poupée de son. Sous le soleil de mes cheveux blancs, poupée de cire, poupée de son. Mais un jour je vivrai mes chansons, poupée de cire, poupée de son. Sans craindre la chaleur des garçons, poupée de cire, poupée de son. É isso aí, pessoal. Eu meio que corri pra gravar esse vídeo pra aproveitar as 2 semanas de férias que eu tenho. Porque... eu não acho que eu vou ter tempo de fazer vídeos em outros momentos. Mas... é... Antes de finalizar, eu queria relembrá-los que entre os dias 18 e 21 de julho eu estarei no Anime Friends, na mesa 127 do Artist Alley. E vocês estão vendo isso daqui? Ó, é o quadrinho, pronto. Quem quiser adquirir pode me procurar lá no Anime Friends, e mesmo depois do Anime Friends eu ainda vou vendê-lo em outros eventos online, ele vai ficar disponível online também. Então, eu apreciaria muito se vocês viessem, pelo menos me dar um oi lá no AF. E acho que é isso. É um tema que eu não sei se vai interessar para as outras pessoas, mas pelo menos para mim me interessa. E quando eu tive a ideia de fazer um canal, eu tinha elencado várias ideias de vídeo. E eu já tinha a ideia de fazer esse vídeo já naquela época. E eu fico feliz que eu finalmente fiz. Quanto ao próximo vídeo, eu realmente não sei. Não sei o que vai ser. Mas... nos vemos. Até lá. Algum assunto misterioso. E é isso aí. Beijos e se cuidem, tá?